É um ginásio inteiro de conhecimento. Aqui estão todos os cursos de graduação da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, Unidade de Pato Branco, e também projetos de extensão, como os dos protótipos criados pelos acadêmicos e que já são destaques internacionais. A empresa Júnior também mostra seu papel na comunidade. Outro projeto de extensão é o GEASTRO, Grupo de Estudo, Pesquisa, Extensão e Inovação em Astronomia. Aqui encontramos o aluno da Escola do Campo Santa Inês de Chopinzinho, James Campolim, super interessado em conhecer os foguetes. O acadêmico do quarto período de Química, Leôncio de Melo, explica com muito carinho esse mundo que chama a atenção do James. Eles estão para ser lançados em futuras missões e a ideia desses foguetes é que, diferente dos outros, eles voltem inteiros para a Terra. Não igual os da Starlink, que só volta o primeiro motor. Que eles voltem inteirinhos para a Terra. Muito louco, né? Pensar que eles vão para a Lua, para os outros lugares, assim. Sim. Bem interessante de imaginar. Você imaginou um dia lá em cima como astronauta, não? Já imaginei, já. Que pretende estudar isso? Ainda estou pensando, ainda. Não decidi ainda o que eu vou estudar. Por isso é bom conhecer. Por isso que é bom conhecer. Entre os cursos, Engenharia Cartográfica, que vai começar em 2023, mas já está estruturado. Os drones são equipamentos fundamentais para cumprir com sua função de formar profissionais. Esse é um curso que trabalha com forma profissional na área de mapeamento, né, a área de engenharia cartográfica. Então o profissional vai sair aqui capacitado para realizar diversos tipos de mapeamento, com diversos equipamentos, como vocês podem ver, diversas metodologias, né, tudo visando justamente a nossa região, né? Então um curso bastante voltado, com uma ênfase também nas práticas de agricultura, agricultura de precisão. Aqui no stand do curso de licenciatura em matemática, muitos experimentos, como neste aqui, nesta pequena mesa de bilhar. A matemática ensina a fórmula, onde você jogar a bola contra a parede, ela vai sempre acertar o alvo. Segura aqui para mim, faz favor, vamos tentar fazer esse experimento. E se eu mudar a bola daqui, ele vai bater sempre na bola onde eu tocar? Elas têm que estar no foco da elipse. Então você pode tentar colocar verde no foco e acertar verde na azul, por exemplo. Azul contrário. O professor de matemática Marcos Bonneman e a acadêmica Giovanna de Carvalho explicam como se dá essa condição. Trata-se de uma hipérbole. Se você fizer com que essa bola bata em um ponto qualquer, ela vai percorrer uma distância, que vai ser sempre a mesma. Sendo a mesma, chega no mesmo lugar. Então, se você fizer com que essa bola bate aqui, ela vai rebater lá. Se bater aqui, vai rebater lá. A Feira das Profissões da UTFPR está aberta à participação da comunidade, mas especialmente de escolas públicas do ensino médio. A Feira de Profissões é uma ação do projeto UTFPR Qual É? Que o objetivo é justamente abrir a universidade para que os estudantes de ensino médio conheçam, né, os cursos, enfim, possam nos escolher como uma opção para cursar os nossos cursos. É porque nós somos uma universidade pública, né, gratuita e de ensino de qualidade, então a gente quer divulgar para que as pessoas saibam que estudar aqui na UTFPR, né, é possível, existe, é um processo gratuito, né, e a gente tem vagas disponíveis.